A CCJ, Comissão de Constituição e Justiça, é considerada a principal comissão da Casa, pois atesta se um projeto é constitucional ou não. Em 2017, foi palco de grandes debates. Em 2017, 286 matérias tramitaram na comissão, sendo 148 projetos de lei ordinária, 10 projetos de lei complementar, 30 projetos de decreto legislativo, 12 indicativos de projeto de lei, 10 projetos de resolução e 67 mensagens. Foram aprovados no total de 136 projetos de lei, 10 projetos de lei complementar, 30 projetos de decreto legislativo, 12 indicativos de projeto de lei, 10 projetos de resolução e 67 mensagens, totalizando 265 matérias. A comissão é presidida pelo deputado Evaldo Gomes, que avalia como positivo o trabalho da comissão no ano de 2017. Nós tivemos aí muitas matérias discutidas e votadas, não só do Poder Legislativo, mas também de indicação do Poder Executivo. Dentre as matérias, tivemos matérias polêmicas, mas que nós tivemos a tranquilidade, a humildade, não só de discutir com meus pares, mas sobretudo buscar um diálogo com a sociedade piauiense. E eu fico feliz de poder estar concluindo o ano legislativo, tendo um saldo positivo de projetos de leis, indicativos de leis, leis complementares e leis ordinárias aprovadas, sobretudo em benefício da população piauiense.